Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Começamos hoje, como todos os dias está sendo aqui na nossa roça, por falta de chuva, regando nossa horta. Regamos a parte do fundo. Antes de ir embora, vou regar a parte da frente, que eu estou dividindo, né? Meio a meio, uma hora rego lá, de manhã rego lá, à tarde rego aqui, ou de manhã rego aqui, à tarde rego lá. Estou fazendo esse rodízio aqui na nossa roça. Agora eu vou chegar nesse canteiro aqui para dar uma limpada. Aquela minha tática, né? Limpar o mato quando tá pequeno. Fica mais fácil e mais rápido. E também depois dou uma adubada e aproveitar que vou regar, já faço tudo de uma vez. Sigam nossas redes sociais, @agronossos. Tamo junto. Vamos lá. Antigamente era uma plantaçãozinha de beterraba aqui, ó. Eu passo a tobata limpo, mas sempre fica uma ou outra. Primeiro as valetas, depois os canteiros. Prontinho. 2, 4, 5 canteiros limpinhos. Agora é só chegar com o adubo e regar. Mas antes disso, eu tenho aqui, ó, mais 3 canteiros da alface crespa, ó. Vou aproveitar o embalo, mandar bala neles também. Depois já adubo e rego tudo de uma vez. Vamos lá. Ufa, terminei. Agora vou dar uma adubada no NPK 2515 e logo em seguida regar isso daqui. Adubar aqui eu jogo carreirinha assim, carreirinha não. Carreirinha assim, carreirinha assim. Esses 3 adubadinhos aqui. Vamos voltar para esses outros aqui. Agora vamos pôr os aspersores aqui e regar a nossa horta. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Sigam nossas redes sociais, @agronossos. Tamo junto. Valeu!